nosso amor tá complicado. Apaixonado, lá vou eu te amando assim. O meu carinho pra você tá sempre errado. Vou vendo aos poucos você fugindo de mim. Está confusa a nossa história de amor. Tá machucando, tá judiando em mim. Não sou perfeito, eu te amo assim. Está confusa a nossa história de amor. Tá machucando, tá judiando em mim. Me ama ou me deixa, aceita essa queixa. Não sou perfeito, eu te amo assim. Me ama ou me deixa. Essa menina reproduziu outra vez. Que dorme o tempo todo, tem na vida sem idioma. Fica tão bonita, feio, olha só o que ela fez. Depois que ela comeu um amiguinho, o nome dela essa garota esqueceu. O tal moleque anda de carro para importado. O pai dele tem dinheiro mandado pra amanhã pro meu. E agora que eu notei sua barriga, tá crescidinha, ela era tão grandinha. O que será que tem de errado com essa malvada? Tá possuída, é papi com tão depravada. A droga tá. Tá me dizendo que tudo isso é obra, não é uma danada. Tem pai que é cego que não se conforma com a parada. Mas o caso da menina tá virando em maconhada. Eu passo seu doutor, eu passo seu doutor. Essa menina tá virando em maconhada. Eu passo seu doutor, eu passo seu doutor. Essa menina tá cheirando em uma danada. Eu passo seu doutor, eu passo seu doutor. Essa menina tá virando em maconhada. Eu passo seu doutor, eu passo seu doutor. Essa menina tá cheirando em uma danada. E aí, meu senhor, cheira, fuma, onde é que você vai? E
De noite eu quero descansar, ir ao cinema com você, o filme atual no patê. Que culpa a gente tem de ser feliz? Que culpa a gente tem, meu bem? Que o mundo vem diante do nariz, me diz aqui que não farei. Vai dar trabalho. E ele sempre se envolve.
quem você é. Thank you.
outra vez. Lá pertinho de mim, lá na frente. Enquanto a gente prepara a esquadra, que é uma salva de palmas para o prefeito Manuel, vamos para o prefeito! Vamos para o doutor Luiz Henrique! Ó, ele é que é culpado de eu estar aqui hoje, o doutor Luiz Henrique. Ele é que é culpado. Se não fosse ele, eu não estava aqui hoje, não. Vamos lá. Aguardem na exposição do homem que além de Paraíba, show o Jair Macedo pela primeira vez. Aguardem. Estamos acertando a data. Arqueado! Criançada! É 5, é 6, vamos aplaudir a gente! Pega a CBS! Daqui a pouco! Aonde que eu vou jantar aqui em Sumidouro? Na casa de quem, hein? Outra, sua casa? Ih, beleza, na sua? Melhor ainda! Vamos lá, Turo! Então eu vou levar o Turo, hein? Já tá lá, hein? Levar o Turo! Tem menina bonita lá? Quer? Levar o Turo! Agora a Gina vai fazer o jornal beber água. O jornal tá com sede. O jornal tá com sede. Daqui a pouco, produto de importação. Direto de Matheus Barbosa, Fernanda Zara. Olha aí. Ué, a Gina botou água no jornal? Ela colocou água no jornal, criançada? Ela colocou água no jornal? Colocou? Cadê o jornal? Cadê a água? Peraí. Romário faz o gol do Brasil. Quando bebeu água? Ronaldinho não fez nenhum. Bebeu água do jornal? Esse pirangueiro que bebeu água do jornal? Esse cabeça de bagre? Bebeu a água? Olha lá, o homem estava com sede e bebeu água de Ribeirão de Santo Antônio. E também em Belmiro Braga pela primeira vez no mês de setembro. Vamos lá. Carlos, vamos voltar no carro, bom, Zé Henrique. Então, Zé Henrique. Ô, Zé Henrique. Ah, voltou! Voltou o Joago, vamos pra minha gira! Ô, Zé Henrique, eu quero voltar em carro, hein? Olha, presta atenção no que eu estou falando, que eu vou soltar CDs através de pergunta. Quantos anos tem o show Jair Macedo? Rico som, show pobre. Não tem diferença não. Rico som, show pobre. Deixa a Gina terminar para a gente entrar numa cor e ver quantos anos a Gina trabalha no show. Peraí. Vamos ver quem que a Gina está arrumando dentro da casa. Peraí. Agora vamos prestar atenção aqui na gira.
pessoas. Vamos lá, agora silêncio total. Silêncio total. Total silêncio. Muita concentração. Ai meu Deus, já viu os cabelos sair ali na espada? Furaram a cabeça da Gina, hein, gente? Saiu o cabelo na espada. O show tem que acabar. Não tem jeito de continuar. Nem apresentar a Fernandinha eu posso. Vamos ver. Sou Alfredo Leon. Esse moço é peruano. Trabalhou no Circo Tiani 20 anos com a sua esposa Gina. Depois foi criar os filhos em Juiz de Fora. Estão na minha equipe. Vamos para o Gina! Pera aí, a Gina está de roupa e algemada. Me explica alguma coisa, doutor. I never promised you a rose garden along with the sunshine. There's gotta be a little rain sometime. When you take, you gotta give. So live or let go. I beg your pardon. I never promised you a rose garden. I could promise you things like big diamond rings, but you don't find roses growing on stalks of clover. So you better think it over. Well, if sweet talking you could make it come true, I would give you the world right now on a silver platter. But what would it matter? So smile. There's gotta be a little rain sometime. I beg your pardon. I never promised you a rose garden. I could sing you a tune and promise you the moon, but if that's what it takes to hold you, I'd just as soon let you.